Tá escondidinho aí, né? Encontrar a galera aqui de Cachorrinha. Aí encontramos o Zé e Gil lá na Monitova. Aí viemos pra cá pra Cachorrinha pra ir dar um rolê lá no Boyola, na serra do Boyola lá, ó os caras. Tá pegado. Antonella Gil! Vai, mamão! Falou, não? Oi? Falou? Tu falou? Não, vai. Eita lama fedida do cravo. Beleza, beleza, ó. Lama fedorenta do caralho, bicho, tu é doido.
Bom da porra, hein? Agora tem que voltar. É o quê? Volta aí. Bom, ô Vitor, tem um bolso aqui por trás onde bota o da água, tá ligado? Em cima, bota dentro dele que é melhor. Bota a tela dele nas minhas costas. E aí, Gilson? Eu tava esperando aqui o doido lá da Império Motos, que ele tava lá na porteira. Do agrado. Delícia! Oh, delícia! Serrinha do agrado! Boa, viu? Oxe, chovendo aí era um mamãozinho com açúcar. As carros não estão ali, eu tô fraco, não dá moto não, acaba de uma merda. Elas estão boas, agora você tem a perna, né? Bora cuidar! Ele subiu numa pegada só. Tá? Chovendo é liso mesmo. A neném da gata preta.
Segura a voo, filho. Segura a bicha, meu patrão. Os caras são ruins mesmo, viu? Dá pra tirar aí, pô. Errou. Aproveita e puxa logo. Bota nela, Zé. Vai, Zé. Puxa. Cutuca. Cutuca nela, Zé. Agora, agora. Ei. Tem que ser. Pode ser aqui ou ali. Ou aqui ou ali. Por aqui já vai pra barra toda. Vai na vala aqui, ó. Na vala aqui é melhor. Deu um pulo ali na cabeça. Toma. Aí o que ele faz? Não orientando ele, tá vendo? A voz do mato tá alta virada na besta fera. O motor tá. Vozinha recaceteira. Segura isso.